stand and fight in this creation. Se és um apaixonado pelo wrestling norte-americano, então prepara-te para delirar com WrestleMania The Arcade Game, com versão feita para a Sega Saturn pela Acclaim do famoso jogo de salas de arcadas. Going this round, The Undertaker. Everyone, this is Vince McMahon and me, Jerry the King Lawler. What a turn of events this is! Nicely done! Nice execution! Oito dos mais famosos lutadores da WWF encontram-se à tua disposição neste CD. Yokozuna, Undertaker, Razor Ramon, Bret Hart, Doink the Clown, Lex Luger, Bam Bam Bigelow e Shawn Michaels estão prontos para entrar em ação. Me, Jerry the King Lawler! Listen to the crowd! To the midsection! What's this? Os seus golpes mais conhecidos poderão ser realizados com uma simples combinação de teclas. Mas se quiseres tornar-te num verdadeiro pro em WrestleMania, terás de aprender como fazer as Mayhem Moves, uma espécie de Special Moves, versão wrestling. What was he thinking? Yokozuna! Doink the Clown! McMahon! And me, Jerry the King Lawler! WrestleMania The Arcade Game parece ser um bom título para a Saturn, que nos faz vagamente lembrar o velhinho Pit Fighter, antecessor de Mortal Kombat. Preparem-se para a crítica num dos próximos tempos. What a blow! What's that cheater up to? Listen to the crowd! A revista do Portugal Radical já chegou. São os desportos do século XXI. Tudo isto e muito mais só por 350 paus. Para a nossa felicidade, está muito para breve o lançamento da continuação do Wipeout, um dos melhores jogos de sempre da PlayStation. Logo para começar, o nome regressa em grande estilo. Os programadores não caíram na banalização dos chavões tipo Parte 2 ou O Regresso, mas saíram-se com um título à maneira, Wipeout 2097. A jogabilidade mantém-se, apesar de agora ser bastante mais fácil controlar as naves. O Wipeout vai ter lugar em 8 circuitos, cada qual com 15 inimigos prontos para darem cabo da tua nave assim que puderem. Uma das mais tristes notícias que chegou ao templo durante os últimos meses foi que Mario RPG para a Super Nintendo não vai ser lançado na Europa. Segundo as más línguas, a Nintendo e a Squaresoft, os mestres e génios responsáveis pela saga Final Fantasy, ter-se-iam zangado, não podendo assim este jogo ser lançado no velho continente. Há quem diga que o melhor jogo feito para a PlayStation é Resident Evil. Os programadores foram os mestres da Capcom que decidiram tentar a sua sorte fora do violento mundo dos beat-em-ups. Assim, decidiram fazer uma ultra-violentíssima aventura para a consola da Sony. Depois de uma série de estranhos assassinatos numa pequena vila com o nome de Raccoon, onde as vítimas são parcialmente comidas, uma força especial da polícia decidiu investigar estes estranhos acontecimentos. Obviamente que são completamente massacrados e posteriormente digeridos. Uma segunda força policial vai em seu socorro. Aqui é onde nós entramos. À nossa escolha temos Jill e Chris. Se optarmos por controlar Jill, o jogo torna-se mais fácil. Em pânico, iremos entrar numa mansão onde zombies, cães com as costelas de fora e cobras de 5 metros de altura estão cheias de fome e à nossa espera. Basicamente, o jogo é uma aventura do género The Alone in the Dark. Teremos de descobrir como abrir certas portas e como aceder a certos objetos em lugares que parecem inacessíveis. Aqui no templo estamos a jogar Resident Evil, ou melhor, Biohazard, pois a nossa versão é japonesa. Há mais de um mês podendo adiantar-te que o jogo é simplesmente o outro mundo. Os seus gráficos todos em 3D são uma obra-prima. O som, embora simples, é o mais real possível.
Mas se tiveres menos de 15 anos, bem podes esquecê-lo, pois a sua extrema violência torna no primeiro jogo que o templo não aconselha a mentes mais impressionáveis. Um dos melhores jogos de sempre que esperamos que seja lançado brevemente em Portugal. Chegou a vez dos Lemmings entrarem no mundo da Sega Saturn. O jogo chama-se Lemmings 3D e é programado pela Psygnosis. Como o nome indica, as criaturas mais estúpidas dos videojogos estão em três dimensões. O jogo é uma festa de zooms, rotações e quebra-cabeças. Se conheces as anteriores versões deste jogo, então sabes o que tens de fazer. Evitar que os seres de cabelo verde avancem para a morte certa. Uma autêntica festa para os olhos que irá fazer as delícias de muitos possuidores de Sega Saturns. Depois de Destruction Derby, Wipeout e Fórmula 1, a Psygnosis resolveu lançar-se em novas aventuras no mundo dos jogos de corridas. Agora chegou a vez dos Monster Trucks. Em Monster Truck, irás controlar um destes monstros através de diversas arenas. Um dos atrativos do jogo é o de não haver pistas convencionais. Durante as provas, poderás andar por todo o sítio, pois todo ele é em 3D, tipo Crazy Ivan ou Magic Carpet. O canalizador mais famoso do mundo está de volta e melhor que nunca. Se já alguma vez sonharam com um jogo onde tivessem total liberdade de controle do herói, cenários a três dimensões e verdadeira profundidade de campo, então alegrem-se, porque Mario 64 tem tudo isso e muito mais. Jogado através de uma perspectiva revolucionária, vais poder levar o Mario a percorrer mundos tridimensionais, inéditos, num videojogo. O surpreendente controle analógico permitirá uma jogabilidade nunca antes vista e, através da intensidade de toque no joystick, poderás pôr o Mario a fazer diferentes acrobacias. Este novo título do Mario é o maior feito até hoje, o que dará para cima de 50 horas de jogo real, o que equivale a 12 MB de memória. O Mario 64 é o parque jurássico dos videojogos e a partir daqui tudo será realmente diferente. O PlayStation Report tem o orgulho de te apresentar imagens de um dos mais esperados jogos do momento, F1, programado pela Psygnosis. They're ready for the off, and it's go, go, go! Max Hill! Os circuitos onde os melhores pilotos do mundo correram na época 95-96 estão 100% perfeitos, nenhum tendo ficado de fora deste jogo. A real battle out there. Poderás escolher qual o piloto queres ser ou a equipa que queres representar. Como, por exemplo, entrar dentro do Ferrari de Schumacher e tentar, qual missão impossível, que esta marca seja campeã do mundo de construtores. The heavy rains meant that the circuit is very wet. There was definitely contact between the two cars. Look at that! Remarkable! You can see this!
Também não ficaram esquecidas as condições climatéricas de cada país onde irás correr. No Estoril, com certeza, apanharás bom tempo. Mas em Hockenheim, provavelmente irás guiar o teu Fórmula 1 debaixo de um verdadeiro temporal. He was lucky to get away with that. Look how hard he tried. And it's into a quick left. Todo o jogo é comentado em tempo real por Murray Walker. Now accelerating hard up to the right-hander. He's completely lost it. That's onto the grass. Somehow he's managed to... Um jogo feito apenas para a tua PlayStation. He's hard on the brakes. Incredible recovery. Into the long, sweeping right-hander. Um dos jogos mais falados do momento é Gun Griffin, um simulador de MechWarriors para a Sega Saturn. O ano é 2074. A comida e os combustíveis escasseiam. A guerra entre os diversos continentes é um facto consumado. Em cada ano que passa, novos instrumentos de destruição total são inventados. Agora capta-te testar a mais devastadora máquina de guerra jamais inventada pelo homem, o enorme iMac. Pois é, Gun Griffin é o primeiro simulador de mechs a ser lançado na Europa para a máquina da Sega. Como é habitual nestes jogos, terás de cumprir uma série de missões para então depois passar ao nível seguinte, onde mais inimigos estão à tua espera. Gun Griffin foi programado pela Game Arts, companhia responsável por um dos melhores jogos feitos para o malogrado Mega CD, o Silk Heat. O jogo promete e no próximo templo vamos fazer a crítica. Bond. James Bond. É o primeiro herói cinematográfico a ser convertido para a Nintendo 64. Em GoldenEye, adaptado do filme de enorme sucesso do ano passado, o agente secreto ao serviço de Sua Majestade tem de evitar que um louco tome conta do mundo. Lá mais para 97, Psygnosis deverá lançar para a PlayStation a continuação da Extatica, jogo feito originalmente para os PC CD-ROMs nos finais de 1994. Extatica era fabuloso. Um misto de jogos de ação e aventura, onde tínhamos de descobrir o que se tinha passado numa estranha aldeia invadida por monstros. Em Extatica 2, o nosso herói volta a meter-se em sarilhos e terá de lutar pela sua vida contra criaturas vindas das trevas. O jogo que ninguém esperava que saísse das cabecinhas geniais dos meninos da AM3, que, para quem não saiba, foram os responsáveis enquanto AM2 de Virtua Fighter 2 e Sega Rally, dá pelo nome de Baku Baku e está disponível para quem tiver Sega Saturn. Obviamente que o jogo tinha de ser muito bom. Imagina Tetris e Columns, mistura uns animaizinhos pelo meio e junta-lhe belíssimos gráficos em 3D. Como resultado, tens um dos mais viciantes jogos deste ano. Baku Baku é uma verdadeira pérola e um dos mais inesperados jogos para a Saturn desta temporada.
Sucesso garantido durante a época natalícia tem Destruction Derby 2, a continuação do jogo para a PlayStation mais vendida em Portugal. Mais pistas, mais adversários, novos carros e com gráficos mais detalhados do que hoje Destruction Derby fazem deste jogo um dos títulos mais esperados do momento. Esperamos que a violência continue intacta, senão vai haver muitos ataques de choro através dos corredores do templo, o que durante a época de Natal não vem nada a calhar. Fatalities, Babalities, Friendships e Animalities. Palavras para quê? Ultimate Mortal Kombat 3 chegou à Sega Saturn. Primeiro foi lançado o terceiro episódio de Mortal Kombat para as arcadas, seguido das habituais conversões para as consolas. Passados apenas alguns meses, a Williams decidiu lançar uma nova versão com o nome Ultimate Mortal Kombat 3. Wins. Novas músicas, foi buscar personagens aos combates mortais anteriores e tornou acessíveis combatentes secretos. Além de todos os lutadores da MK3, agora tens também à tua disposição Jade, Smoke, Scorpion, Reptile e Kitana. O jogo continua fiel às versões anteriores. Litros mais litros de sangue a voar em todas as direções. Fatalities tão violentas que não dão para acreditar. As deliciosas Friendships, já para não falar no gosto supremo de transformar um poderoso guerreiro adversário em bebê com uma simples Babality. Também escondidos à tua espera, dentro do Ultimate Mortal Kombat, estão Noob Saibo, Milena e Ermac. Um grande jogo apenas disponível para a Sega Saturn. Neste jogo totalmente dedicado aos jogos que mais vão dar que falar durante os próximos meses, não nos podíamos esquecer Tekken 2 da Namco, provavelmente o jogo mais esperado sempre para a PlayStation. Já dissemos quase tudo o que havia para dizer sobre este jogo. Depois de jogá-lo consecutivamente durante os últimos 4 meses, podemos afirmar que Tekken 2 é um caso raro de jogabilidade e duração de vida. Realizar os golpes especiais é facílimo. E quando tu pensas que já aprendeste todos os golpes de uma personagem, carregas em 3 botões da pad e o teu lutador faz um golpe que nunca tinhas visto. You win! Primeiro que consigas realizar todas as combos possíveis por personagem, terás de passar longas horas agarrado à pé da PlayStation. Uma das partes mais fabulosas deste beat'em up é o número de personagens que poderás ter ao teu dispor. Se fores um especialista em jogos de pancada, em apenas algumas horas poderás ter acesso às 25 personagens do jogo. Outro bónus que a Namco encaixou dentro do CD foi a hipótese de Tekken 2 ser jogado na primeira perspectiva, ou seja, através dos olhos do teu lutador, à maneira de Super Punch-Out. Para isso, terá de ser introduzida uma dica que o templo te irá dar mal o jogo seja lançado em Portugal. Finalmente,
finalmente chegou um RPG para a Sega Saturn. O seu nome é Shining Wisdom e é programado pela Working Designs, famosa por jogos como Vey e Lunar, em conjunto com a Sonic Software Planning. Neste jogo, irás ajudar um jovem guerreiro a salvar o seu reino, que se encontra sob o domínio das criaturas das trevas. Terás de fazer amigos, encontrar tesouros e combater muitos demónios vindos dos confins da Terra. Neste jogo, a Working Designs decidiu pôr de lado os nossos combates bem conhecidos da série Lunar para o Mega CD, entrando assim num estilo muito Zelda. Sendo este programa completamente dedicado às joias que irão chegar a Portugal durante os próximos meses, não poderíamos deixar de falar de Shadows of the Empire da Nintendo 64. O jogo decorre durante as aventuras de Luke Skywalker em um Império contra-ataca e o regresso de Jedi. Mas aqui não controlarás nenhum dos nossos conhecidos heróis, mas sim Dash Randall, um intrépido guerreiro das Forças Rebeldes, que terá de cumprir diversas missões, durante as quais irá provocar alguns danos nas Forças Imperiais. Está quase a fazer 2 anos que Siberia foi lançado para os PCs. Agora a Interplay e a Electronic Arts resolveram adaptá-lo para a Sega Saturn. Em Siberia, és obrigado a aceitar uma missão durante a qual terás de entrar numa base em plena Sibéria. Mas até lá chegares, terás de decifrar uma série de enigmas, entrar no TF-22 Transfighter, último grito da moda em Stealth Fighters, e abater centenas de inimigos. Os gráficos do PC eram do melhor. Veremos se nada ficou esquecido nesta adaptação para a 32-bits da SEGA. Este templo totalmente dedicado às notícias está a chegar ao fim. Para a semana cá estaremos de novo com críticas, dicas e notícias aos melhores videojogos do momento. Até lá, fiquem bem e joguem muito!